Antes de mais nada, eu gostaria de pedir, se você não é inscrito, inscrever-se e ativar o sininho para receber notificação toda vez que um vídeo novo sair. Caso já seja, deixe seu like, compartilhe e comente para ajudar o canal a crescer e ser mais uma voz conservadora na internet. Valeu, galera! Mas chega de papo e vamos ao que interessa. O recado é para vocês, governadores, que assinaram essa carta de apoio a alguns ministros do STF. Nós somos policiais militares, forças auxiliares e reserva do Exército. Em caso de ruptura institucional, é lógico que nós vamos ficar com o Exército, que tem como comandante supremo o nosso presidente Bolsonaro. Dia 7, policial militar que não estiver trabalhando estará se manifestando na Avenida Paulista, lá em Brasília também e em todos os mais de 5 mil municípios do Brasil. Os nossos veteranos também vão se fazer presente, governadores. Vai ter policial militar, sim, nas manifestações contra os abusos praticados pelos urubus do STF. E para você, Doriana, calcinha apertada, e os 13 demais governadores, não queiram dobrar a aposta, pois essa vocês já perderam. Dia 7 de setembro, Brasil, verá se um filho teu não foge à luta. Se você gostou desse vídeo, compartilhe, deixe seu like. Se não é inscrito no canal, basta clicar em inscrever-se e no sininho para receber a notificação quando houver um novo vídeo. Obrigado e fique com Deus.